Para o vaqueiro com autorização, sangue aberta, trabalha tuba, vai entrar no Galdinho da cena, 160, já pega para correr, posição normal, para Fábio Eduardo. Vai já aparta a dupla, trabalha perfeito, vai na vez. Desce, entra no Galdinho, vai já aparta a dupla, passa a volta no protetor, trabalha perfeito, é a 160. Vem Eduardo Bragão, vem o 68 chegando, prepara o Eduardo, vem Júnior. Entra no Galdinho descendo. É. Esse é um aproveitamento para a dupla, para a terça, para a Fábio Certo, para Eduardo Bragão, vai Júnior. Ele que vem aí, representação do grupo Bragão, Rancho vai descendo, filho do. O grande Arthur Bradão vai pra faixa, vai Edu descendo. Desce Júnior, vem Marco Aroro. Aí descendo a inscrição, 68, passou a volta, vai pra faixa. Aí Eduardo Bradão descendo. Valeu, boi. Para o vaqueiro, vem no Morão, se apresenta pra Duba, pra pista. Para o vaqueiro, que autorizou agora João Guilherme, prepara Veraldo. Vai estirado por um dos grandes estereiros e vaqueiro do Brasil, vai descendo, trabalha João Guilherme, vai Veraldo. Ele já desce, passou a volta no protetor, também era perfeito, volta no Robinho. Vai pra faixa, descendo, vamos. Valeu, boi. Para o vaqueiro, já vem agora, Nerovinho, prepara Nerovinho. Vem que vem descendo a reta. Paulo Neto no Morão, já tem gente voltando para a cerca, tem gente voltando para a cerca. Vai, Nerovinho descendo, buscou de uma vez. Pega para correr, Nerovinho, já faz dobra, vai. Volta Paulo Neto, prepara para voltar. Paulo Neto, prepara para vir em seguida. Paulo Neto, vem a pista. Vai, Nerovinho descendo, trabalha 2, 3, 3 para sua volta, vai para a faixa. Já, vai, Nerovinho descendo. Valeu, boi. Agora o vaqueiro já autorizou o sangue aperta, prepara, vai lá, aperta aí para correr o boiador Sabão Romário Borges. 250 aqui porque quem apresenta o rancho das Mangueiras, vai descendo, vem Gabriel, prepara 286, vem a vista. Aí descendo, do Sabão, passou a volta, vai para a faixa. Desce, leva o boi da carga. Bom. Ele Morão se apresenta, prepara a dupla, para a pista, prepara para a vinha. Mostra muita técnica na vaqueira. Fundador da faixa de 9 metros, mas foi ele que inventou a de 6. Aí já vai descendo Gabriel, prepara para Viadão. Vai descendo a inscrição, 286304, prepara para Viadão, vem a pista. Ah, vai Gabriel descendo, vai leve da cara. Valeu, boi. Vaqueiro, vem no Mourão, prepara a dupla, vem na pista. Vai Adão, autorizou o sangue aberto, Tabajara, vem agora, vem a 1098, Tabajara. Vai descendo, trabalhador, vai no boi, vai Adão, vai Francisco Filho, boi já pega velocidade no pé da cerca, vai a dupla, vem Tabajara. Já vai, estão descendo, passou a volta no protetor, trabalha perfeito para faixa, vai a dupla, vamos. Bom. Esse é aproveitamento. Autorizar, já está pronto para mandar boi, já está pronto, prepara, vai lá, aperta aí. Ele que vem no Morão, já autorizou a sangue aberta, vai Tabajara, prepara para ver o João Paulo voltando. Volta 1-0-3, prepara João Paulo. Aí a 10-9-8 descendo, passou a volta, vai para a faixa. Aí Tabajara descendo na canhota, leve da carga. Mano boi. Ele Morão se apresenta, aperta aí, mano boi. Mano Vaqueiro já autorizou, sangue aberta, aperta a dupla, trabalha perfeito, já passou a volta, vai uma vez. Desce ele, João Paulo, 1-0-3, prepara Neto Feitosa chegando. Aí João Paulo descendo, vereador, já aí essa dupla já representa. Vai pra faixa descendo, já leva o boi da carga. Correram 10, no Nata tá subindo, prepara Felipe Vieira, já vem a pista, prepara, já vai subindo tudo, capitão. Mano Vaqueiro já autorizou, trabalha, vai Neto Feitosa, vai 1-0-9, vem 1-18. Ali Bradão, vem 11-18, ali Bradão, ali Bradão. Aí já vai descendo, trabalha Neto Feitosa para a faixa, vai a dupla, vamos. Valeu, boi. Agora o vaqueiro vem no Morão, prepara para vir ali Bradão, vem a pista. Já está pronto, já mandou, já autorizou, segue aberto, prepara, vamos. Para o vaqueiro já descendo, trabalha, vai de mamadeira descendo, trabalha, vai descendo o lateral pelo vaqueiro Rafael Macarrão, já volta ali na Gopete. Aí descendo, trabalha de mar para a faixa, vai a dupla, 11-27 descendo, vamos. Aí desce, leva a carga. Bom. Esse é aproveitamento para a dupla, volta lenda. Vem Gabriel. Felipe Vieira, já chega Dudu Capão. Olha o vaqueiro, já desce, ele estava na dupla, vai Leandro, agora perto descendo, prepara para Vinheta Feitosa, vem 1148. Francisco Filho, esterá aqui para Felipe Vieira. Aí já vai Leandro, agora perto descendo para a faixa, vamos. Esse é aproveitamento para a dupla, para Vinheta Feitosa, vaqueiro, Genilson Mello, aqui que representa a Grupo NB. Já vai Neto descendo, já vem a pista, Romário Moura voltando. Já desce ele, Neto Feitosa, vai 11-48, Romário Moura volta 11-58, já volta a dupla. E representa Romário Moura, volta Vitorino Freire agora. Já vai descendo a dupla. Valeu, boi. Tudo certo, prepara, vai dar uma peça aí. Mano Vaqueiro já autorizou, segue aberta, já vai Felipe Vieira descendo, passou a volta, vem Duda Capitão, prepara 11-70. Duda Capitão, 11-70, já volta Ronaldo, prepara 11-71. Já vai pra faixa, Felipe Vieira, já vai descendo. Retorno.
Ela vai para o retorno, prepara para voltar, volta Duda Capão. Prepara para vê-lo, Ronaldo, Ronaldo, prepara para marcar a rua, prepara para Matheus Daurinha. O velho vaqueiro já atrasou, Duda Capitão, trabalhador, Bavara Mãe, já vem Ronaldo. Duda Capitão, prepara a favela, Ronaldo vem em seguida, volta Ronaldo, vai Duda. Já passou a volta no proteção, trabalha perfeito, vai pra faixa, vamos. Valeu. O velho vaqueiro vem no Morão, se apresentando, prepara a dobra, para Pistos. Alô, Marquinho Caruaru, cadê o azulão do som? Aumenta esse negócio, bota pra estourar as caixas, meu filho, aumenta aí. Beleza, volta novamente, ele autorizou uma equipe que nos manda o Lee Hunt, representa São Luís, a capital. Aí o Ronaldo que vai desfilando, trabalha, vai montando animal torvilho, vai na calda do boi, que representa a capital São Luís. Vai Ronaldo pra faca, o boi rompeu, partiu lá e foi embora. Também não volta mais, ele se despede e volta agora, vem Marquinho Caruaru chegando, ele representa o Piauí 6. Matheus Daurinha quer preparar, sobre Marquinho Caruaru novamente. Movimenta João Paulo, aquece o Kaique Brandão, também prepara Neto Pop, vai boi. Olha a equipe que nos manda a capital Teresina, representa o Piauí, trabalha Marquinho Caruaru, vai na calda do boi. Genilson Melo ao seu lado, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Vai voltar agora o Matheus Daurinha que volta, retorna, volta, vem Matheus. O Matheus Daurinha que volta novamente, representa a equipe do Aras Emanuel, representa Frigorífico Carvalho, vem Matheus chegando. Beleza, volta a sangue aberta, ele que vai a equipe que nos manda o Frigorífico Carvalho, representa a zona que nos manda o Piauí. O boi na contramão, vai parando, vai para um lado, vai para outro, volta, vem Marquinho Caruaru, novamente Marquinho, vai boi. Aí vai descendo, trabalha para Matheus Daurinha. O Etemuz é ligueiro, vai para um lado, vai para outro, pega a posição contrária, boi rompendo, vem. Foi Daurinha, foi Matheus. Nossa Senhora. Cristiano Ronaldo rompeu, foi embora. Aquece Gabriel também, prepara tem seu lugar pra retornar. Vamos lá, tudo aqui, meu boi. Vai a equipe que nos manda o Maranhão, trabalha com o Paulo, vai destinando, vai na calda do boi. Vai a equipe que nos manda o Pereira do Jailson. Vai com o Paulo montando, animal tortilho, vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita. Vai descer aquele brigai. Compadre Nonato, nessa primeira rodada, 20 se apresentaram, dos quais 9 fizeram e 11 perderam na primeira rodada até o momento. Aqui, Nonato. Ok. 9 fizeram valer e 11 perderam. O pneu que volta, Kaique, alô, retorna, volta, quebra, para Neto. Aí o Kaique que volta, representa o Brandão do Maranhão, trabalha, vai na calda do boi. Aí o Kaique descendo em equipe da central do pneu, representa a Barra do Gordão. Kaique passa a volta, capricha, vai para as linhas paralelas, tranca na mão direita, o boi desequilibrado. Olha o boi. Pega a volta agora, retorna, volta, vem chegando o Neto, que volta, volta. O Gabriel que volta, vai Giovanni, a representação que nos manda o deputado federal, viu, Salino Filho, Parque Luana, Vitorino Freire. Olha, vai o Gabriel descendo, trabalha, Gabriel vai na calda do boi, Gabriel. Gabriel vai pra faca, tranca na mão direita, o boi descer, que ele brigou. Olha o boi. Também fez ali o Gabriel, retorna agora, volta, vem Deiston Lucas chegando, 1235 é de mar, 1245 é de mar, novamente, 1248 é Paulo Neto, que prepara 1250 é do Savoia. Aí vai Deiston Lucas, aqui vai destinando, vai na calda do boi, a equipe que nos manda a capital São Luís, descendo, vai o Maranhão pra faca. Deiston Lucas, tranca nos dedos da mão direita, o boi escabuliu. Também não volta mais, retorna agora, volta, vem mar. O Edmar que volta novamente, a representação que nos manda do Distrito Federal, que representa Brasília, a equipe que nos manda o Rancho do Betinho descendo. Edmar trabalha de Gurrocho, ao seu lado da equipe de Brasília, ele vai para as linhas paralelas, tranca nos dedos da mão, canhota e vai desequilibra. O Edmar desceu na 235, ele vai voltar para outra. Se quiser buscar o Aru, Matheus Daurinha, João Paulo, Paulo Neto novamente, Romário Moura, Felipe Vieira, Marquinhos Caruaru novamente, Neto Pop, vai boi. Aí Edmar trabalha, Edmar vai na calda do boi, vai a equipe que nos manda Brasília, vai Diego Roxo. Edmar descendo, ele passa a volta, ele vai pra faca, entrega nos dedos da mão, canhota, boi escabuliu. Também não volta mais, retorna agora, vem Paulo Neto. Já desce, trabalha Paulo Neto, ele vai na calda do boi, vem a equipe que nos manda o Aramanuel. Vai Paulo Neto descendo, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão, canhota e boi desequilibrado. Tá vendo, não volta mais, retorna, volta, vem Edu Saboia que vai voltar, volta lá, vendo. O Edu Saboia que volta novamente, ele representa o Rancho da Mangueira, vamos lá, vai boi. O Edu que volta, o boi para, dificultou, virou a primeira vez, prepara, retorna, volta, Evandro Silva, ele volta, ele vem em seguida. Vamos lá, quer passar agora, boi. Bora. O Edu que volta novamente, Edu Saboia que volta, aqui apresentação que nos manda o Rancho das Mangueiras. Alô, prepara pra retornar e voltar, prepara Evandro Silva, volta, vem em seguida, vai boi. Aí trabalha Edu, descendo, trabalha, vai na calda do boi, Edu, retorna, volta, vem Evandro. Edu Saboia descendo, ele vai pra faca, ele traga nos dedos da mão direita, o boi desse equilibrado.
Também retorna agora, volta, vem cá, que volta é o campeão Maranhense, que volta a representação que nos manda São Luís, a capão. Olha, que volta novamente o Cainan, que volta, ele vai montando animal castanho, posição de esquerda, montando animal Fausto Zoeiro. Aí o Cainan tava caro ao seu lado, ele representa a construtora, de cá descendo, ele vai pra faixa, entrega nos dedos da mão, canhota, e vai dizer que ele brinca aí. Também retorna, volta Marcos Caruaru, que vai voltar, volta Marcos. E a volta novamente, retorna o Matheus Daurinho, que vem retornando aqui, apresentação que nos manda Frigorífico Carvalho, a dupla que nos manda o Maranhão descendo. Aí vai Matheus Daurinho, vai Iaco ao seu lado, a equipe que nos manda o Aras Emanuel. Aí o Matheus que vai destinando, vai na calda do boi Matheus, Matheus vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi escapou e foi embora. Também vai voltar agora, retorna, volta com o Paulo aqui. Restando 8 duplas para finalizarmos a primeira rodada. Quem tá na segunda rodada, que prepara, vai começar a segunda rodada. Olha, vai com o Paulo, equipe que nos manda Timão Maranhão, vai na calda do boi, vai a equipe do Portão da Amazônia, vai com o Paulo descendo. João Paulo vai pra faca, desce, leve da carga. Fala, boi. Também retorna, volta, vem chegando agora, volta, se apresenta e volta, vem para o Paulo descendo. 808? Sim. Não, a 08 ou a 1008. Uma das duas. Na minha mão tem essa assim aqui, não. Não tem, não. Vai, boi, vai Paulo Neto pra faca, ele entrega nos dedos da mão, canhota. Fala, boi. Também volta agora Romário Moura, que vai voltar, retorna, volta Romário. Já volta novamente Romário, que volta, retorna, que autorizou o trabalho Romário, vai na calda do boi, vai equipe que nos manda Fazenda Três Irmãos. Vai Romário Moura pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desce aquele brigão. Fala, boi. Também retorna agora, volta, vem chegando Felipe Vieira, que volta, volta na frente. De brincar de sentimento, tu já sabe muito bem que eu tô na intenção. Quero te levar. O Felipe Vieira que volta novamente. O grupo Olinda, vai Felipe, vai Daniel, vai na calda do boi, volta, vem Marcos Caruaru. Felipe vai pra faca, desce e leva da carga lá, Felipe. Fala, boi. Também vai voltar agora Marcos Caruaru, que volta, volta lá Marcos. Neto Pop, prepara Evandro Silva, que prepara Marcos Caruaru novamente, completando a rodada. Restam 4. Quem tá na segunda rodada, que prepara, vai começar a segunda rodada, vai boi. Aí vai Marcos Caruaru, trabalha aqui, apresentação do Piauí, Teresina, capital, vai na calda do boi, quem não se melhor ao seu lado. Marcos Caruaru, vai pra faca, desce, leve da caga lá, Marcos. Fala, boi. Também volta agora, retorna, volta, Neto Pop. Novamente é o Neto Pop, que volta, aqui, apresenta, grupo, Xavier, que volta, vem o Neto. Alô, prepara pra retornar, Evandro, já fica ligado, volta Marcos Caruaru, novamente pra completar a rodada, vai, boi. Aí vai Neto Pop, que vai destinando aqui, porque nos manda o grupo, Xavier, a equipe do Maranhão, vai na calda do boi, vão Neto. Neto Pop, a equipe da capital São Luís, descendo é o Maranhão, ele vai pra faca, entrega nos dedos da mão, ganhado. Não volta mais, o Neto volta agora, vem. Vai voltar Evandro Silva, quer se volta, vem seguida, prepara pra compra da rodada, prepara e volta, vem Evandro, vai boi. Aí vai Marcos Caruaru, trabalha aqui Nilson Mela, representação com nos manda o Piauí, Teresina capital. Em nome da Caruaru, Convecções, Marquinho Caruaru descendo. Vai pra faca, entrega nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Evandro Silva, volta Evandro, ele permanece, só tem ele completando a rodada. Primeira rodada tá empatado, 18-0, 18 perderam. Evandro vem pra completar a rodada e apresenta o Sucatão Max 4x4. Boi brigou, boi brigou, vai se quiser, boi brigou aí. Tá valendo o boi, a dupla insistindo o boi. Aí o Pedrinho trabalha Cezinho ao seu lado, ele representa a capital São Luís. Evandro vem pra completar a rodada, vem Evandro. Aí o Pedrinho vai montando animal torpedo, equipe da capital São Luís, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão, ganhou, o escapulho e foi embora. Evandro é que vai voltar pra completar a rodada, vem Evandro. Agora com Evandro. Vai botar retorno novamente, Evandro que volta, retorna aqui, apresentação que nos manda São Félix de Chico, equipe do Parque Balão Boi, representa o Balão. Evandro Silva, César Cabaceiro ao seu lado, vai na calda do boi, representa o Pará, vai completando a rodada. Tranca na mão direita, o boi escapulho, partiu, foi embora. Esse é o resultado, Nonato. 54 irão voltar a partir desse momento. Tá bem seguida, vamos lá, tudo aqui, meu boi. Aí a 22 aqui, vai destilando o trabalho, vai Justino Neto, aqui apresentação que nos manda o Maranhão descendo, vai na calda do boi. Vai Justino destilando, vai na calda do boi, vem qualidade do Cagando. Justino Neto vai pras linhas paralelas, vendo a distância, entrega nos dedos da mão, canhota, e o boi desse aquele brincar. Fala, boi. Tá bem, Gavão, tá retorna, vinha 33. Aí Gavão tá retorno novamente, vem chegando mesmo, volta Júnior. Boi parou, virou a primeira vez aqui, entra agora, pra passar boi. Aí a equipe que nos manda o prefeito Bruno Silva, aqui a apresentação do Maranhão descendo, trabalha Miso, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Márcio Filho. Aí vai Miso descendo, passa a volta Miso, vai pra faca, entrega nos dedos da mão direita, vai descer aquele brigai. Bora. Tá vendo, volta mais, se aproveitamento, aí volta, vem chegando Márcio Filho. Retorna, volta, aqui prepara Ramon. Alô Ramon, aqui prepara, volta, vem em seguida, vamos lá, tudo ok, meu boi?
Olha o Márcio Filho aqui, vai destinando, faz 75, a representação do Maranhão descendo, vai na calda do boi, retorna a volta, Ramon. Márcio Filho, vai pra faca, desce, leve, não deu. Claro. Tá vendo, volta mais, retorna a volta, vem, Ramon. Da Bahia, vamos até a Paraíba, vamos a Souza, Parque José Luciano na Paraíba. De Souza, vamos permanecer na Paraíba, vamos a Campina Grande, Parque Maria da Luz. Última de outubro, a vez é Caruaru, Pernambuco, mais de R$500 milhões no Parque Fernando Luciano em Caruaru. Vai, João Paulo, equipe de Parnarama, tranca na mão direita, o boi desce, equilibre, gás. Alô, boi. Também retorna a volta, vem chegando agora, vem Rômulo, a 112, aqui volta Rômulo. Prepara Cainan, prepara Eduardo Brandão, volta Matheus também, prepara João Paulo, fica atento e sobe. Vamos lá, aperta lá tudo, ok, meu boi? Aí o Rômulo aqui vai descilando, a equipe que nos manda a capital, São Luís, César Lima, seu lado, equipe do Maranhão descendo, vai na calda do boi, vai Rômulo. Rômulo passa a volta, capricha, vai para as linhas paralelas. Tranca na mão direita, o boi desce, equilibre, gás. Bem, vai voltar, Cainan, que volta, retorna, volta, vem Cainan. Agora, pista da carta liberada, Matheus aqui vai voltar, viu, Nilo Neto chegando, quer preparar, retorna, volta, João Paulo. Alô, João Paulo, pra retornar, prepara, volta, João Guilherme, alô, prepara, retornar, volta, Pedro Bucá. Aí o Matheus aqui vai desfilando, trabalha, vai Nilo Neto ao seu lado, vai na calda do boi, representa a capitão Natal, Rio Grande do Norte. Matheus Ferreira descendo, Nilo ao seu lado, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão, canhota, e o boi desequilibra. Claro. Agora com a Paulo que vem retornando aqui, apresentação que nos manda Parnarama, volta aqui Nilson Melo, vai boi. Olha, vai com a Paulo aqui, que nos manda Maranhão, aqui, que nos manda Parnarama, representa o vereador Joilson. João Paulo trabalha aqui, ó, e Nilson Melo ao seu lado, equipe do Maranhão, vai na calda do boi, vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, vai cair. Fala boi. Também volta agora, João Guilherme, que vai retornar. Já vai voltar, retorna a sangue aberta, volta João Guilherme, volta com o Pedro aqui, que nos manda. Veterinário do Parnaíba, representa Parnaíba. Vai, João Guilherme, trabalha a mão direita, vai na calda do boi, retorna agora, vem Pedro Bucar chegando. João Guilherme vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desce, equilibre, gás. Olha, boi. Também vai voltar, retorna agora, vem Pedro. O Pedro Bucar que volta, equipe da Fazenda, campeão também, representando o Arás TFL, vai equipe do Maranhão descendo. Aí o boi parou, vai dificultando, virou a primeira vez aqui, entra agora, pra passar, boi agora, Daurinho. Vamos lá, aqui, entra agora, vamos lá, aperta lá, vai, boi. Olha, vai Pedro Bucar, representa no Maranhão, equipe do Aras TFL, descendo, trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Norovinho chegando. Pedro Bucar descendo, ele passa a volta, ele vai pra faca, desce, leve da carga. Claro. Tá vendo, volta mais, se despede, volta, vai na calda do boi, vem a equipe da casa, representa logo da Pedro. Norovinho descendo a 233, vai pra faca, desce, leve da carga. Olha, boi. Segura, Norovinho, vem. Volta agora. Vamos lá, vem, pela tudo que tá em roda, besta liberada, vem seu Antônio chegando. Aí vai a representação da casa trazendo total experiência. Um dos grandes nomes do nosso esporte do Piauí e do Maranhão. Vai ser um todo poção descendo. Lago da Pedra vai pra faca, tranca nos dedos da mão. Canhota, o boi escapuliu, partiu e caiu. Claro. Tá vendo, volta mais, retorna, volta, vem chegando o Paulo Neto. O Wellington. Olha, volta, agradece Paulo Neto descendo o boi parou. Aí vai Paulo Neto, vai o Cezinho ao seu lado, ele representa a capital, São Luís. Paulo Neto da equipe representa Goiás, Manuel Mendes Lim, trabalha Paulo Neto. Aí o Paulo Neto descendo, ele vai na calda do boi, vai a equipe do Maranhão, capital, Gavão da Rian. Paulo Neto vai pra faca, entrega na canhoada. Olha bem. Vem Gavão da retorna, Gabriel, fica ligado na chamada, ele quer preparar pra retornar, Gabriel, fica ligado, volta, vem o Norato Gomes, vai boi. Aí o Rian pra Gia dizer que volta novamente, Islão, seu lado, equipe que nos manda Dom Pedro Maranhão, tá na pista, boi, para. Vai lá, Islãozinho, vai boi. Vai montando um dos maiores animais da história da vaquejada, montando o cavalo bonito na pista, equipe que nos manda Dom Pedro. Aí vai o Rian, trabalha a mão direita, vai na calda do boi, Islão, seu lado. Aí a representação de Dom Pedro é o Parque Seuzinho Macedo, Rianzinho vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, boi desequilibre, cai. Alô, boi. Aí faz parte da empresa do Beleza, meu filho. Volta agora, Gabriel. Vai, Gabriel. Aí vai, Gabriel descendo a representação que nos manda Sedó, cavalo marão descendo, Gabriel vai na calda do boi, retorna, volta, vem o Norato. Aí vai Gabriel descendo a dupla de Sedó, ele vai pra faca, tranca na mão direita e o boi desequilibra. Fala boi. Liga, volta, Norato Gomes, é que volta, quer preparar tudo. O Norato Gomes, é que volta, é o Aras Integração, é São Luís, é capital. Vai mais uma equipe que nos manda o Maranhão, trabalha, vamos, Norato. O Norato desfilando, vai na calda do boi, vai pra faca, o Norato capricha, tranca nos dedos da mão direita e o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, retorna, vem Douglas, é a Mevide do Douglas. 1036, Vinícius, 1042, é Iago, 1051, Inácio Miranda, 1062, Justino Neto. Olha, capota novamente o Douglas, é quem vai desfilando a representação que nos manda. Frutaria Nova Jerusalém, vai Douglas trabalhando, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Vinícius. Douglas vai pra faca, rompeu, partiu e foi embora. Claro.
Também retorna, volta. Olha o Valdir que volta novamente aqui. Apresentação com nos manda em Garapé Grande. Branco ao seu lado, equipe que nos manda o Maranhão. Tá na pista, vai, boi. Olha, vai Vinícius Branca. Representação com nos manda em Garapé. Volta agora, vem Iago. Vinícius destinando o branco ao seu lado. Vai na calda do boi. Representa Valdinete até Garapé. Vai pra faca, entrega na canhada. Claro. Também não volta mais que a volta, Iago. Vem o Rio Grande do Norte. Iago que volta, Nilo ao seu lado. Ele representa a capital natal. Que representa o Rio Grande do Norte. Que prepara a volta. O Inácio chegando, volta em seguida também, redonda a volta, Agostinho Neto, vai, boi. Aí vai Iago de Silano, vai montando animal, Rig, Patria, produção do Castel, Patria, Nilo Neto ao seu lado. Aí vai em nome do Antônio Alvisante, a capital natal, vai pra faca, ele tranca nos dedos da mão, canhota, tem desse equilíbrio, cai. Claro. Não volta mais, retorna agora, vem Inácio Minada, vem. Ô, Genilson Melo, vem pra cá, por favor, Genilson Melo, estela pra o rapaz aqui, Genilson. Neto Feitosa da guarda aqui, Genilson. Aí o Márcio Filho aqui vai desfilando, mais uma equipe que nos manda a capitão São Luís, Amarão descendo, vai na calda do boi, retorna, vem Vinícius. Márcio Filho, vai pra faca, desce, leve da cacala, Márcio. Claro. Também não volta mais, retorna, volta Vinícius Batista, quem vai voltar, volta lá Vinícius. Vai voltando novamente, o Vinícius aqui, volta, retorna, representação que nos manda a capitão São Luís. Vai Vinícius Batista, trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem, chega no Vitamagano. Vinícius vai pra faca, desce, leve da cacala, Vinícius. Claro. Não volta mais, retorna a Tabacara agora. Tem a 20... carimbada do extra aqui do Nerovinho. Já vai voltar, retorna, volta o Tabacara. Tabacara que volta, quer preparar para retornar, volta, prepara, volta. Vem Leandro, vai, boi. Aí o Tabacara que vai destinando, vai na calda do boi, representa a construtora de cá. Aí Tabacara trabalha, vai na calda do boi, retorna Leandro, quer preparar Neto Feitosa. Tabacara, vai pra faca. Claro. Também não volta mais, retorna, volta, volta Leandro novamente, que volta 1099. Leandro, alô, prepara, retorna, vem o Neto Feitosa, prepara Neto, vai, boi. Aí que volta Leandro, que volta, retorna novamente aqui a apresentação que nos manda o Maranhão, trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Neto. Aí vai Leandro, tá descendo, vai na calda do boi, vai Leandro, vai pra faca, entrega na mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, retorna, volta Neto, que vai voltar, volta lá, vem Neto. Wellington, que prepara, vem doutor Renato. Alô, Neto Feitosa também pra retornar e voltar o Neto. Já vai voltar, retorna novamente o Rômulo, que volta, ele cautelizou, vai a equipe que nos manda. São Luís é capital, vem Rafael Araújo, que é quando que volta, Rafael, vai Rômulo descendo. Aí Rômulo trabalha, vai pra faca, tranca na mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, Rafael, que vai voltar. Se tem vida melhor que essa. Olha que volta, vai doutor Renato, ele que apresenta a clínica Sorriso, vai na calda do boi, vai doutor Renato, ele vai pra faca, tranca na mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, se despede e volta, agora vem o Neto Feitosa, quem vai voltar, volta na vida. Já vai voltar, viu, Neto? Volta aqui, Nilson Melar, que apresentação que nos manda o grupo NB, tá na pista, quer passar aqui, Nilson. Vamos lá, virou a primeira vez aqui, entra agora, pra passar, vamos lá, vai, boi. Olha, gavota novamente, trabalha, vai Neto Feitosa descendo, vai na calda do boi, que apresenta o grupo NB, retorna, volta, vem Romário. Aí vai Neto Feitosa descendo, ele passa a volta, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi escabuliu. Claro. Também não volta mais, retorna Romário Moura, que vai voltar, retorna. Felipe Vieira, Duda Capitão, também prepara Matheus pra retornar, vai, boi. Aí Romário Moura que vai destinando a equipe da Fazenda Três Irmãos, trabalha, vai 1158 Romário. Aí Romário descendo. Claro. Também não volta mais, já volta. Felipe Vieira, Duda, Capitão, Matheus aquece, volta Marcos Caruaru, vai, boi. Aí o Felipe aqui volta, retorno bem para. Quer passar o boi, velho, quer passar o boi, velho, quer passar o boi, nego, velho. Quer passar o boi, meu filho, na frente não vai não, quer passar o boi. Atrás do boi. Aí o Felipe aqui volta aí, ó. Quer passar o boi. Vai Felipe, é o grupo Olinda. Vai Felipão descendo, trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem chegando, vem Duda. Aí Felipe vira, trabalha, vai na calda do boi, Felipão descendo, ele vai pra faca, vai Felipe. Branca nos dedos da mão, canhota e o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, retorna agora, vem chegando, se apresenta. Antônio Poção é do Savoia, já prepara aqui, ó Macedo, vai boi. Aí vai Duda, capitão, trabalha 1170, representação do Maranhão descendo, vai na calda do boi, retorna, volta Matheus. Aí vai Duda, capitão de cilindro, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, retorna agora, vem Matheus. Agora vem o Matheus, Matheus que volta aqui, apresentação do Maranhão também, prepara Marcos Caruaru pra ver o Marco, virou a primeira vez nele, Neto. Aí a equipe que nos manda a capital natal, que representa o Rio Grande do Norte, vai Matheus Ferreira, vai Nilo Neto, equipe da capital natal descendo. Vai voltar, vem Marquinho Caruaru, vai Matheus descendo. Aí vai Matheus Ferreira, Nilo Neto, é a capital natal, ele vai pra faca, tranca nos dedos da canhota. Claro. Como é que tá o Matheus aí? Já volta novamente o João Paulo que volta aqui, pique nos manda o vereador Joio, Separnarama que volta, retorna, volta, quebra para ficar aí. Alô, Kaique, para retornar, vai João Paulo descendo.
Aí, Gonçalo vai montando animal torpido aqui, pequenos manda o Maranhão, equipe de Parnarama, ele vai pra faca, entrega na mão direita, vai descer aquele brigar aí. Bora. Vendo volta mais, se aproveitamento aí, volta retorna, viu, Caí? Caí, que quer volta retorna, representa sogro nos banda central do pneu, vai São Luís, a capital. Aí, que Brandão trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Gabriel, que prepara aí, ó. Aí que vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Bora. Também não volta mais a vez do Gabriel retornar. Gabriel para a linha também para retornar. Vamos lá, vai, boi. Vai para Gabriel. Gabriel descendo, trabalha Giovanni, a representação que nos manda Vitorino Freire. Aí Gabriel vai montando animal negro, vai na cauda do boi, que representa o Parque Luana em nome do deputado Guilherme Filho. Gabriel vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Bora. Também não volta mais Gabriel, vai voltar agora, vem linha pra aqui. Boa, prepara, volta Pedro, vem seguida. Já volta Rian, Rian quer volta, é o filho da dona Neide, é o filho do Nonado Pratinha, de ser presente da Caraúbas, é o Rio Grande do Norte, o boi para, virou a primeira vez. Quer passar o slam, quer passar o slam, quer passar o slam, vai boi. Aí a família Pratinha, diz família essa que tem tradição no cenário nacional da vaquejada nordestina e brasileira. Aí é o filho do grande campeão Nonado Pratinha, é o filho da dona Neide, é o sobrinho do Duda, é o primo do slam. Rianzinho descendo, ele monta o afundinho, vai pra faca, entrega na mão direita, o boi escapou e o partido foi embora. Claro. Também retorna, volta agora, vem chegando o Pedro, aqui vai voltar. Já vai voltar novamente ao Pedro Bucá, que volta aqui, apresentação que nos manda o Aras DFL, tá na pista. Vai desfilando aqui, pequeno nos manda o Parque Campeão, vai o Maranhão nascendo. Vai Pedro Bucá, trabalhava na calda do boi, retorna, volta, vem São Antônio. Pedro Bucá desfilando, acredita, vai pra faca, tranca na mão direita, boi cai. Claro. Também não volta mais, se aproveitamento e volta, vem São Antônio, chegando a equipe da casa. O que traz é a genética do Super Caranhão, é o Apolo Diz, o Apolinho da Bahia, tá na pista, retorna, volta, Lu Edu. O Edu prepara para retornar e voltar. Vamos lá, aperta lá. Vai, boi. Boi na contramão, pequeno velho. Boi na contramão, mago velho. Vai, boi. Boi é temoso, é ligeiro. Pega a contramão, senhor Antônio. Boi pequeno, boi mago. Aguenta lá agora. Vai, boi. Vai, Antônio Poção, que vai destinando. Representa aí, Teresina Piauí, Parque de Senhor Covid. É o circuito da VAP. Também representa a casa CM1, Angelago da Pedra. Antônio Poção vai para faca, entrega nos dedos da mão. Ganhota e o boi desequilibra. Claro. Edu Savoia quer volta, retorna, volta. Vê, Edu. Novamente é do Savoy, aqui pequenos bando rancho das mangueiras, que volta, vem Edu, vamos lá, aperta lá, vai boi. Aí vai Edu, Edu, que volta aqui, apresentação do Maranhão, boi para, virou a primeira vez. Quer passar agora, quer passar agora, aqui pequenos bando rancho das mangueiras. Edu Savoy descendo, volta agora, vem Gama Cido. Edu Savoy trabalha a mão direita, vai na calda do Edu, representa o Maranhão, volta agora Gama Cido. Edu Savoy descendo, ele vai pra faca, entrega nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Fala boi. Também vai voltar a Gama Cida, vai voltar volta novamente o jovem campeão, que volta a equipe que nos manda a capital Teresina, Piauí, que volta, vai Jean. Vai que volta a Gama Cida, sobre os olhares atentos de toda a sua família, volta jovem campeão Jean. Em nome do Parque Gama Cida, Teresina, Piauí, a capital, ele vai pra faca, ele tranca nos dedos da mão, canhota e muito desequilibra. Claro. Vai voltar agora o anfitrião da casa, é o Fernando, vai seu Cleito, vai calibrar o equipe de Lago da Pedra. Trabalha seu Cleito, a mão direita vai na calda do boi, passa a volta, é o Aracemi, o Anjo, Lago da Pedra. Seu Cleiton vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Claro. Como diz o locutor, coisa. Já vai voltar, retornar novamente a equipe que nos manda, central do pneu é Teresina, Piauí, a capital. Vai qualidade, vai Guinness Melo. Qualidade montando, animado pelas de castanha, mão direita, ele vai na calda do boi, retorna, volta, vem chegando Vinícius. Aí qualidade descendo, ele vai pra faca, tranca na mão direita, o boi escapou e foi embora. Claro. Também não volta mais, a vez agora. Já volta novamente, retorna a pista, carta liberada, que autorizou Vinícius Batista, equipe que nos manda o Aras e Celariza Dora. Vai Vinícius e Ronaldo descendo, equipe do Maranhão, retorna a Pessoinha. Vinícius vai pra faca, desce, leva da carga lá, Vinícius. Olha o boi. Cadê a volta agora? Como é ruim a gente amar sem ser amar. É horrível. Justina que volta novamente ao grupo Santa Helena, representa a capital São Luís. Aí trabalha Justino, ele vai na calda do boi, retorna, volta, vem chegando, vem Ramon Souza. Vai Justino pra faca, entrega nos dedos da mão, ganhou a tempo desse equilíbrio, cai. Fala boi. Tá bem, pessoal. Bora, vaguinha ali cedida. Se da saudade me liga. Deixe ele com. Olha, vai o Cainan, Cainan trabalha, vai a equipe da construtora TK, vai na calda do boi, vai Cainan. Cainan trabalha, ele vai pra faca, ele tranca nos dedos da mão. Ganhou, tem boi desse equilíbrio, cai. E eu fico te
Tudo bem? Apresenta a terra do saudoso, o rei do Bahia, Luiz Gonzaga, é Ju. Alô, prepara pra retornar e voltar, vem Justino Neto em seguida, vai boi. Olha, vai Inácio, menino da Vinícius Pinto, ao seu lado, da equipe pernambucana, vai na calda do boi, que representa a chuva, o grupo que a ver. Inácio vai pra faca, entrega nos dedos da mão, canhota, e o boi desse aquele brincar. Tudo bem? A B fez valer e acende. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos dar tudo que retorna, volta novamente a equipe que nos manda Vitorino Freire, a equipe do Maranhão descendo, trabalha João Vitor. Vai João Vitor e Júnior Brandão, equipe da JW Pescada, equipe do Maranhão descendo, vai na calda do boi, que a volta agora vem Neto Feitosa. Vai João Vitor, boi para, pega contra a mão, João Vitor. Boi na contra a mão, João Vitor, boi rompendo, boi ligueiro. Rompeu, partiu lá e foi embora. Para. Tá vendo, volta, marca a volta, Neto Feitosa, vem chegando a equipe que nos manda o grupo NB. O Neto Feitosa que volta aqui, apresentação do Teresina Piauí, vem o grupo NB que volta aqui, prepara a volta, vem Rafael. Aí que volta novamente, cadê o Cecília, trabalha Neto, ele vai na calda do boi, Genilson, seu lado, ele que apresenta o Piauí, Teresina capital. Neto Feitosa trabalha, vai na calda do boi, passa a volta, chegando agora Rafael Araújo. Neto vai pra faca, desce e leva da carga lá, Neto. Tudo bem? A defesa volta aqui, prepara o Hérito pra retornar e voltar pra ver o Hérito. Daqui a pouquinho tem o Amador, daqui a pouquinho tem disputa final, Amador, daqui a pouquinho tem o Amador. Beleza, volta a sangue aberta, ele vai montando o cavalo, 20 e 20, trabalha, vai Rafael, vai Marco Mocotó, vai equipe de Vitorino Freire. Representa Mercantinho, Santo Expedido. Rafael Araújo trabalha, vai na calda do boi, vai pra faca, desce leve da carga lá, Rafael. Claro. Também não volta mais, se acabar, prepara que retorna, volta Marcos. Marcos Caruaru, Matheus Ferreira, Robin da Carne, Pessoinha, Eduardo Brandão e também Justino Neto. Já prepara os que fizeram na rodada, vai começar a terceira rodada. Aí vai o Hélio do trabalho, vai na calda do boi, vai pra faca, ele entrega nos dedos da mão direita, o boi desce aquele brinco aí. Olha o boi. Também fez o liga. O Marcos Caruaru que volta, vai Genilson Melo, representa Caruaru Confecções, é Teresina Piauí. Aí vai Marco descendo o boi, para, pega contra a mão, retorna, volta, vem Matheus Ferreira também, que prepara a volta, vai Robin da Carne. Boi vai pra um lado, vai pra outro, a boi descendo, a boi na contra a mão, velho, a boi lá. A boi rompendo, a boi ganhando espaço no salão, a boi nego velho, a boi Genils. Vai pra um lado, vai pra outro, a boi Marcos, a boi Genils. Nossa senhora, calma, Cristiano Ronaldo, a boi lá. Rompeu, partiu, foi embora. Bora. Olha, vai Matheus Ferreira, trabalha, vai Nilo Neto, representação com os bandas, capital Natal, vai na calda do boi, vai o Rio Grande do Norte, ele tranca na mão, ganhada. Bora. Tá bem, não volta mais a vez do Robin da Carne. Robin quer voltar novamente, retorna Robin, Robin quer vai voltar, volta lá Robin. 50 já se apresentaram, 17 fizeram, 33 perderam, restam 4. Aí vai descendo o Robin da Carne, ele quer presente o frigorífico, nossa carne é Teresina, Piauí, a capital. Aí o Robinho da Carne descendo, ele vai na calda do boi, vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também retorna a volta, agora vem chegando o Pessoinha, que vai voltar, vem Pessoinha. Já prepara, vai começar a terceira rodada, três duplas, finalizando a segunda, que prepara, que vai começar a terceira rodada. Aí o Pessoinha, que vai voltar, que representa o Grupo MG, vai representação do Maranhão, retorna a volta, vem Eduardo. Aí vai Pessoinha descendo, Eduardo Brandão chega no Pessoinha, trabalha, vai na calda do boi. Pessoinha vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi pesou e foi embora. Claro. Volta agora Eduardo Brandão. Começa a terceira rodada, já prepara quem tá na terceira rodada, vai começar a terceira rodada. Já vai voltar novamente Eduardo, que volta aqui a apresentação que nos manda Brandão, Rancho Vitorino Freire. Aí vai Eduardo, vai junto Brandão, a equipe de Vitorino Maranhão descendo, ele vai na calda do boi, retorna, volta, vem Gostinho. Eduardo vai pra faca, tranca na mão direita, o boi pesou e foi embora. Claro. Justina que vai voltar, volta lá. Aí que volta a representação que nos manda o grupo Santa Helena, representação do Maranhão. Justino Neto trabalha, vai na calda do boi, vai pra finalizar a segunda rodada. Até o momento 17 e 0, podendo chegar ao máximo de 18 com ele. Ele vai pra faca, entrega na canhota e vai desequilibra. Claro. Com esse resultado, 17 voltarão pra terceira rodada. Aqui, aqui no boi. Beleza, volta ele que autorizou, trabalha, vai 22 descendo, ele começa a terceira rodada. Aí vai Justino Neto, ele que apresenta o Maranhão, começa a terceira rodada com 17 duplas. Aí vai Justino Neto descendo, vai 22, vai na calda do boi, passa a volta. Ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão, canhota e o boi desequilibra e cai. Tá bom. Botou, amansou, arrupeou e levantou. Vem Vinícius Batista agora. Da Santa Inês. Alô, prepara, volta com Paulo, volta Rômulo, cá prepara Cainão pra retornar, Cainão, vai boi. Aí vai desfilando, trabalha Justino Neto, equipe que nos manda grupo Santa Helena, Santa Inês, Maranhão, vai na calda do boi, volta com Paulo. Vai Justino de Cilando, ele passa a volta, tranca nos dedos da mão, canhota e o boi desequilibra. Claro.
Não volta mais nessa, volta agora, vem com o Paulo checando a equipe que nos manda novamente para retornar e voltar, prepare e volta, fica ligado e volta com o Paulo. Já vai voltar retornando novamente aqui, apresentação que nos manda para Nara, a equipe do Maranhão descendo, a equipe que nos manda, vereador Joilson. Vai João Paulo descendo, João Paulo vai montando o animal tordilho, vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Claro. Tá vendo, volta mais, retorna, volta, vem Rômulo chegando aqui, vai voltar, vem Rômulo. Aí o Rômulo aqui vai retornar novamente aqui, a apresentação que nos manda aí, São Luís, a capital. Vai Rômulo, vai César Lima. Rômulo já desce de cima, trabalha a mão direita, vai na calda do boi, passa a volta, retorna, volta, vem Cainã. Rômulo vai pra faca, capricha, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra. Claro. Também não volta mais, retorna, volta, cai. Senhor vai voltar, retorna novamente, vai cair não, vai tabajar aqui, porque nos manda Santo Inês. Aí cai não, descendo mão, canhota, vai na calda do boi, representa com estrutura TK, vai cair não. Cai não, vai pra faca, tranca nos dedos da mão, canhota. Olha o boi. Fez valer, cai não, já volta agora, retorna, volta, vem com o Paulo. Vem pra Jantes. Gabriel também prepara pra retornar e voltar, Gabriel, vamos lá, pessoal, vai boi. Vai, vai, João Paulo, vai que Nilson Mela, representação que nos manda Parnarama, trabalha, vai montando animal tordilho. Vai, João Paulo, equipe do Maranhão, representa Parnarama, vai pra faca, João Paulo, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Tá bom. Fez, valeu, João Paulo, volta agora, vem com o Guilherme. Veterinário do Parnaíba, equipe de Parnaíba, que volta aqui, prepara, retorna, volta lá, vem Nerobinho. Alô, Nerobinho também, já fica ligado na camada, ele volta, ele vem em seguida, vai, boi, põe na contramão e vem. Ajeitou agora, vai, João Guilherme, vai, João Pedro, equipe do Parnaíba, descendo, volta agora, vem Nerobinho chegando. Aí vai João Guilherme descendo, ele vai pra faca, tranca nos dedos da mão direita, o boi desequilibra e cai. Não, boi, não manda boi não, boi na pista aqui, ó. Vai voltar novamente, ele quer presente o parque, o senhorzinho Macedo, a dupla que nos manda, Dom Pedro. Beleza, volta a sangue, Beatriz, autorizou, trabalha a linha pra queda, o Islão ao seu lado, ele quer presente o Dom Pedro, o parque, o senhorzinho Macedo. Aí vai o Rinha pra queda, ele vai montando, animal do filho, vai montando a podi. Vai pra faca, Rinhazinho, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Olha o boi. Também fez o Aleta, também tá... Já vai voltar novamente o Iaga, que volta Nilo Neto, vai ao seu lado, ele representa a capital natal, que representa o Rio Grande do Norte. Iago trabalha, vai montando animal, Rick Patrick, representa Antônio Alves Anche. Iago descendo, ele vai na calda do boi, vai pra faca, entrega nos dedos da mão, canhoada. Olha o boi. Prepara Vinícius Batista, que pegou o retorno. Vinícius Batista, Nerobinho também, prepara Paulo Neto, volta Gabriel. Aí vai Nácio Miranda, que vai destinando, trabalha a representação do grupo Chave, a Vinícius Pinto ao seu lado, equipe de Pernambuco, vai na calda do boi. Inácio montando animal de pela riba amarelo e vai pra faca, tranca nos dedos da mão, canhoada. Olha o boi. Também fez valeu Inácio, o Inácio também tá no extra, volta a vinda. Aí vai Neto Feitosa, trabalha a representação que nos manda o grupo NB. Neto trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem o Wellington chegando. Aí vai Neto Feitosa pra faca, ele tranca nos dedos da mão direita, o boi desse aquele brincão. Deixa o boi. Olha o boi. Olha que volta retorno novamente. É o Wellington que volta aqui. Apresentação que nos manda o Maranhão. Vai na calda do boi, vai o Wellington. O Wellington trabalha, vai na calda do boi. Alão, seu lado, retorna, volta, vem do Saboia. O Wellington descendo, ele vai pra faca. Capricha, tranca nos dedos da mão direita. Que capa é essa, meu filho? Vera. Também retorna, volta agora, vem do Edu, que vai voltar. Chegando aqui, apresenta a zona que nos manda o rancho das Mangueiras, representa o Maranhão, toda vez, tomando a conta, irmão, parou, virou a primeira vez. Capaça agora, posição legal. Olha, Edu Saboia trabalha aqui, apresenta a zona que nos manda a Barra do Col do Maranhão, equipe do rancho das Mangueiras. Edu Saboia trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta Vinícius Batista, Edu vai pra faca, entrega na mão direita, o boi escavou e foi embora. Também não volta mais a vez do Vinícius Batista retornar. Luca, fica ligado, o Nerobinho também quer preparar pra retornar e voltar pra vir, em seguida prepara e volta o Nerobinho. Vamos lá, apertar tudo que tem, outra pista, gata liberada, sangue aberto. Vinícius é que volta novamente, a representação que nos manda o Aras e acelerizadora, vai a equipe do Maranhão descendo. Olha, vai Vinícius é que vai destinando, vai montando animal de uma beleza, estonteante animal de pela riba marido, vai na calda do boi. Passa a volta, vai pra faca, o boi pesou demais, roubei o partido e foi embora. Claro. Tá vendo, volta mais. Se
Já vai voltar novamente o Nerobinho, que volta, ligar o televisor, o Nerobinho trabalha, vai na calda do boi, Nerobinho. Aí o Nerobinho trabalha, vai na calda do boi, que retorna, volta, a dupla do Mato Grosso, descendo, ele vai pra faca, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Fala, boi. Também fez ali o Nerobinho e quem tá na quarta rodada, agarra só pra cá, quem tá na quarta rodada. Já volta Paulo Neto, que volta, ligar o televisor, pra equipe que nos manda o Aras, Manuel Mendes Nins, vai Paulo Neto. Paulo Neto, que desce, trabalha, vai na calda do boi, retorna, volta, vem Gabriel. Paulo Neto, ele vai pra faca, entrega nos dedos da mão. Canhota, e o boi pesou e foi embora. Bora. Vem agora aí, Gabriel, pra completar a rodada. Vem, Gabriel. Rodada. Vem pra começar a quarta rodada. Até o momento, 9 fizeram a premiação, é mínimo, máximo 8. Dos 9 que fizeram, todos 5 estão no extra. Aí vai, Gabriel. Gabriel trabalha, Gabriel. Vinícius ao seu lado, ele vai na calda do boi, vai completando a rodada. A capa de vir Justino Neto. Aí vai, Gabriel, dizendo que ele vai pra completar a rodada. Ele tranca na mão direita, o boi desse que ele brinca aí. Bora. Com esse resultado, 9 fizeram e vão voltar para a quarta rodada. Tá ok, compadre? Vamos lá, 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 aperta lá, tudo ok, arranca a tampa, aperta e manda boi. Já volta, retorna novamente, ele autorizou, vai Justino Neto descendo. Justino trabalha, vai na calda do boi, começou a quarta rodada. Não teve acordo não, vai a equipe do grupo Santa Helena, ele vai para a faca, entrega nos dedos da canhota, escapuliu. Não volta mais, se aproveitamento e volta, vem Cainã. Retorno. Ok, aumenta o microfone do juiz, não dá pra ouvir nada aqui não. Mas agora fora, tá em ordem, já volta com o Paulo. Vem que Nilson Mello, ele que é presidente do vereador Caio Sadupa, que nos manda pra Naranja. Prepara pra ver, seguida João Guilherme, alô Nerobinho também, prepara Rian, vai boi. Vai, vai com o Paulo, vai montando animal torpido. Que Nilson Mello, seu lado aqui é presidente, que nos manda pra Naranja. João Paulo trabalha, vai na calda do boi, vem equipe do Maranhão descendo, ele vai pra faca, tranca na direita, o boi desequilibra e cai. Fez valeu, João Paulo, e também tá no extra. A partida agora, quando quem Parnaíba perdeu? Também prepara pra redonar, pra voltar, Nerobinho. Alô, Nerobinho também prepara pra redonar. Vamos lá, pessoal, vai, boi. Vai, vai, João Guilherme, vai, Veraldo aqui, apresentação que nos manda Parnaíba. Volta agora, vem chegando, volta, vem, Nerobinho. João Guilherme, vai pra faca, desce leve da carreira, João Guilherme. Bora. Também não volta mais a vez do Nerobinho retornar, que volta, vem, Nerobinho. Vai voltar Nerobinho, Nerobinho que volta a retornar aqui a apresentação que nos manda o Mato Grosso, ele vem chegando. Vai, vai o Nerobinho, Nerobinho descendo, trabalha a equipe do Mato Grosso, ele vai na calda do boi, quer passar, volta, retorna, volta Rian. Vai, vai Nerobinho, representa o Mato Grosso, ele vai pra faca, tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Zero. Perdeu, não volta mais com esse resultado, quem botou já tem Todd no bolso, pode tirar a cela também, quem vem é botar, fica classe. Rian pra Gede, Zé que volta, a equipe que nos manda, Zé Leite, é Dom Pedro, é o Maranhão que volta, é o Parque Silzinho Macedo. Aí vai o jovem garoto, campeão Rian Praquede, montando o cavalo, podia animar o dormido, vai na calda do boi, lá ao seu lado. Aí vai a equipe de Dom Pedro, o Parque Silzinho Macedo, ele vai pra faca, vai pra fazer, valeu! Olha bem. Beleza, meu filho, volta agora, Iago. Aí vai o Iago, vai Nilo Neto, quem vai fazendo o valer já fica classificado. Iago montando o Rick Patria, produção do Carinhão, que esta Patria, vai ao Rio Grande do Norte, é a capital natal. Iago vai pra faca, desce, leve da carga lá, Iago. Parabéns pra você também, Iago. Também tá no extra, Iago. Amadores que vão começar a primeira rodada. Quer preparar os amadores? 21 amadores na primeira rodada, 38 amadores na segunda rodada. Vai, boi. Aí vai a equipe pernambucana que representa o grupo. Já vem a Verduba de Ajuda, trabalha Inácio, vai Vinícius Bento. Fazendo valeu, boi. Também fica classificado. Boa sorte pra você, Inácio. Ele vai pra faca, tranca na canhota e o desequilíbrio cai. Parabéns, pai Inácio. Também tá no extra. Aí vai Neto Feitosa, aqui a apresentação do Grupo NB. Neto trabalha, vai na calda do boi, passa a volta, retorna, volta Agostinho. Neto também, se fizer valer, fica classificado, vai com Deus, Neto. Tranca na mão direita, o boi desequilibra e cai. Fala, boi. Parabéns, Neto. Também tá classificado, meu brother. Vai, vai Justino Neto, é grupo Santa Helena, vai na calda do boi, vai pra faca, ele tranca nos dedos da mão, canhota e o boi desequilibra e cai. Olha bem. Também fez ali, ele volta agora. Olha o Cainã que vai retornar, que volta aqui a apresentação que nos manda a construtora de cá, vem pra completar a rodada. Aí o Cainã que volta novamente, vem pra completar a rodada, vai boi. Aí vai Cainã, boi pra lua, virou uma vez, tem que passar agora, põe na frente lá Cainã, vai boi. Aí vai pra completar a rodada, ele que representa o Maranhão, trabalha Cainã, vai Tabajara. Aí Cainã trabalha, vai na calda do boi, vai completando a rodada, fazendo valeu boi, também fica classificado Cainã. É pra fazer, valeu! Olha bem. Com esse resultado, parabéns Cainã. 7 fizeram e tem um ainda dentro. Justino Neto, todos empatados em primeira. 22 do Justino Neto, representou o grupo Santa Helena.
A 126, Cainã, construtora TK do Maranhão. 199, João Paulo, vereador Jailson Parnarama, Maranhão. 272, Ian Prachetes, Parque Seuzinho Macedo, Dom Pedro, Maranhão. 1042, Iago Pinheiro e Nilo Neto, Antônio Avisante, Natal, Rio Grande do Norte. Inácio Miranda e Vinícius Bento, Exu, Pernambuco. E também a 1109 do Neto Feitosa e Vinícius Melo, Grupo NB, São Luís, Maranhão. Parabéns a todos, vem para cá os campeões agora. Pode vir para cá os campeões da categoria